Item 25, processo 48.533.46.2013.88. Recurso administrativo interposto pela Renova Energia SA em face do despacho 2.915 de 2013 da SEM, que negou a postergação do cálculo de ressarcimento por desvios negativos de geração para usinas vendedoras do segundo leilão de energia de reserva de 2009. Diretor relator, Dr. André Peptoni. A Renova sagrou-se vencedora com 14 empreendimentos no leilão número 3/2009 para a contratação de energia de reserva proveniente exclusiva de fontes eólicas por 20 anos, com início do suprimento previsto para 1º de julho de 2012. A despeito do atraso nas instalações de transmissão necessárias ao escoamento da energia, a SFG reconheceu que os empreendimentos estavam aptos a iniciar sua operação comercial. A tabela 1 apresenta a relação dos parques eólicos e as respectivas datas de reconhecimento da condição de aptas pela fiscalização do ANEEL. Então, nós temos aqui os empreendimentos, o ato de outorga e a data em que foram reconsideradas aptas a gerar. Ressalta-se, no entanto, que a maioria das datas reconhecidas pela fiscalização são posteriores à data de início do suprimento dos respectivos contrato de energia de reserva, do CER. Em 10 de maio de 2013, pela carta 137, a Renova solicitou a postergação do cálculo de ressarcimento por desvios negativos de geração para o segundo ano após a entrada em operação comercial do parque, de modo a não ser penalizada conforme o dispositivo do item 2 da subcláusula 3.5 do CER. A subcláusula 3.5 tem a seguinte redação: é que os riscos financeiros associados à diferença entre energia gerada e energia contratada, quando da verificação de desvio negativo de geração, serão assumidos pelo vendedor. E diz o 3.51 que a diferença de que trata a subcláusula pode ser atrelada à entrada em operação comercial da usina apta posterior à data de 1º de julho de 2012. E pelo despacho 2.915, de 20 de agosto de 2013, com fundamento na nota técnica 113, de 2013, a SEM negou o provimento ao pedido de mudança das regras de reconciliação contratual prevista no CER. Em 30 de agosto de 2013, pela carta 548, a Renova interpôs recurso à decisão da SEM, pelo qual requereu concessão de providência cautelar pelo colegiado da ANEEL, com a consequente suspensão até o julgamento do mérito da aplicação de qualquer penalidade, e reconsideração integral do despacho 295, nos seguintes termos: que a compensação dos montantes apurados como desvio negativo de geração seja apurada para após a entrada em operação comercial, considerando-se para tal devolução o intervalo mínimo de um quadriênio completo; alternativamente, que a apuração da conta de energia anual e quadrianal seja realizada a partir do segundo ano após a entrada em operação comercial da usina; que, caso seja mantida a apuração a partir do início do suprimento, que seja afastado o critério de cálculo previsto no anexo 4 do despacho 2.117/2012, adotando-se para cômputo dos montantes da conta de energia anual e quadrienal os montantes da garantia física em lugar dos lotes vendidos no leilão; e, em qualquer circunstância, caso seja necessário proceder à devolução eventual do valor recebido, que seja afastada a majoração de 15% prevista na cláusula 11 do CER. A Renova argumentou que o disposto na subcláusula 5.12 do CER, pela qual o atraso das instalações de transmissão não exime a CCE das obrigações previstas na cláusula 8ª, implica a manutenção da receita contratual para aquelas usinas que se encontram aptas, nos termos do despacho 2.117, e isenta o vendedor de qualquer rebatimento previsto no contrato. E, segundo a recorrente, a CEL, que a Comissão Especial de Licitação, esclareceu que a expressão rebatimento prevista no item 5.12 do CER significava implicações contratuais decorrentes da entrega de energia em montantes inferiores aos contratos. Alegou a Renova que, por esse entendimento, o vendedor encontrar-se-ia protegido das repercussões contratuais decorrentes da entrega de energia em montante inferior ao contratado, para o caso em que houvesse impossibilidade de entrega por inexistência de transmissão. Nesse sentido, a Renova sustentou que a aplicação do despacho 2.117 de 2012 para as usinas que receberam a condição de apta a entrar em data posterior do início da obrigação de entrega comprometeria
a proteção estabelecida na cláusula 5.12 do CER. Em juízo de reconsideração, a SEM manteve a decisão objeto do despacho 2915 de 2013, encaminhando o processo para exame da diretoria ao relatório. Procuradoria. Procuradoria não exaurou parecer nesse caso, por isso opina aqui pela manutenção do despacho 2915 de 2013, exaurado pela SEM, em razão da presunção de legitimidade dos atos administrativos. Presente os pressupostos de admissibilidade, conheço do recurso por tempestivo. A cláusula 11 do CER fixa os procedimentos relativos ao ressarcimento devido pelo agente vendedor nos casos de geração abaixo do montante contratado. De acordo com a melhor interpretação da subcláusula 5.2 do CER, usina aptas a entrar em operação comercial tem a garantia de não correr risco por desvios negativos de geração, pois é como se toda a energia contratada tivesse sido gerada. Calcula-se o montante de energia não fornecida isento de ressarcimento mediante a aplicação do anexo 4, despacho 2117-2012, pelo qual se exclui quaisquer rebatimento negativo de geração decorrente do período em que a usina se encontra apta a operar. E, com efeito, o risco por desvios negativos de geração são totalmente evitados, caso a usina receba a condição de apta a entrar em operação comercial até a data do início de seu suprimento. Se, por um lado, as usinas que se tornaram aptas na data do suprimento ficam protegidas dos rebatimentos dos desvios negativos de geração, por outro, o mesmo não ocorre com as que obtiveram o despacho de aptas em data posterior, uma vez que o atraso configurado é imputado ao agente. A interpretação do CER defendida pela recorrente não merece prosperar. De acordo com essa interpretação, os desvios de geração somente seriam apurados após a operação comercial da usina. Endossa-se o posicionamento da nota técnica 129 da SEM, no sentido de que a cláusula 5.12 do CER é válida somente para o vendedor que se encontra em condição de entrega, contudo, impossibilitado de fazê-la por ausência de transmissão. Não há que se falar em isenção de ressarcimento para o vendedor que não obteve a condição de apto para a operação comercial. O agente em atraso relativamente à sua data de início de suprimento não faz jus à aplicação da cláusula 5.12, quando esse atraso é de sua responsabilidade. Também não procede a alegação de que os riscos incorridos pelo gerador classificado como apto são superiores aos incorridos pelo gerador que opera comercialmente. Trata-se de riscos não comparáveis, pois decorrem de situações bem distintas. O gerador apto honra o contrato com uma geração fictícia, enquanto o gerador em operação comercial honra o contrato com energia efetivamente produzida. Desse modo, a aplicação dos mecanismos de reconciliação contratual, cessão de energia e penalidade produz efeitos diversos a depender da condição do gerador. Os parques que obtiveram a condição de apto na data de suprimento encontram-se, entretanto, totalmente protegidos pela cláusula 5.12, motivo pelo qual não procede a pretensão da recorrente de obter proteção contratual para os atrasos sob sua responsabilidade. Ressalta-se que as condições de participação do agente eram conhecidas à época do leilão, uma vez que estavam explícitas no contrato. É obrigação do agente entrar em operação ou conseguir a condição de apto na data do suprimento, ocorrendo por sua conta e risco as consequências por atraso em qualquer um dos casos. Fundado nesse exame, nas considerações efetuadas no processo 48.500.003346/2013, dígito 88, voto por conhecer do recurso interposto pela Renova, em face do despacho 2915, exarado pela SEM, que indeferiu o pedido de alteração das regras de reconciliação contratual do contrato de energia de reserva e, no mérito, negar-lhe o provimento e declarar a perda de objeto do pedido de providência cautelar apresentada pela Renova, haja vista a decisão de mérito. É o voto. Em discussão, em votação. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu por conhecer do recurso interposto pela Renova Energia S.A. em face do despacho 2915-2013, exarado pela SEM,
que indeferiu o pedido de alteração das regras de, reconciliação contratual dos contratos de energia e reserva resultantes do leilão 3/2009 e, no mérito, negar-lhe provimento. Também decidiu por declarar a perda de objeto do pedido de providência cautelar apresentado pela Renova, haja vista a decisão de